serve tomar posse na qualidade de eparca da nova eparquia ucraniana de Nossa Senhora Imaculada Conceição no Brasil, com sede em Prudentópolis, estado do Paraná, para a qual foi nomeado pela Sua Santidade Papa Francisco no dia 12 de maio de 2014. Terminada a leitura do decreto, Sua Beatitude D. Sviatoslav Shevchuk oficiou a cerimônia de tomada de posse de Dom Nero Mazur, da Ordem de São Bartolomeu, tornando-o canonicamente bispo eparca da nova eparquia Nossa Senhora Imaculada Conceição em Prudentópolis, estado do Paraná. Para constar, foi lavrada a presente ata, que após a leitura pública vai assinada por mim, Padre Basílio Gomes, da Ordem de São Bartolomeu, secretário ad hoc, por Sua Beatitude Sviatoslav Shevchuk, arcebispo maior, Dom Volodymyr Kovic, da Ordem de São Basílio Magno, arcebispo metropolitano, Dom Nero Mazur, da Ordem de São Basílio Magno, eparca, Dom Daniel Kosbinski, neto, administrador apostólico, pelos demais arcebispos, bispos, autoridades e membros do clero presentes na solenidade. Prudentópolis, 13 de julho de 2014.